E dá só uma olhada nessa máquina com o melhor custo-benefício do mercado, você vai se surpreender. Essa máquina teve um grande sucesso atualmente por conta do design moderno e sofisticado, mas também pelo baixíssimo preço. Ela acompanha 4 pentes para cabelo ou barba, um pincel e um óleo para melhorar o funcionamento da máquina e o cabo que é só plugar e conectar na tomada e ela já está carregando. Dá só uma olhada nesses exemplos, a facilidade que ela remove tanto o cabelo quanto a barba, é impressionante a qualidade dessa maquininha. Ela demora apenas 2 horas para carregar completamente e funciona por aproximadamente 3 horas sem parar.